till I die. All these lowlies call me rubbing on her thighs. She say wet for her. Shawty so kawaii, it would die for her. É incrível como as pessoas conseguem ver todos os meus defeitos e deixar eles bem claros a todos, mas não conseguem ver minhas qualidades. É incrível como ninguém percebe que eu tô morrendo, que eu tô sofrendo, que eu não aguento mais e que eu tô tentando de todas as formas continuar aqui, mas eu não consigo mais. Quando eu realmente deixar de existir, quando eu realmente morrer, quando eu realmente estiver a 7 palmos abaixo da terra, o que vocês vão fazer? Vocês vão simplesmente se lamentar? Ou vocês vão falar, ah, eu amei muito ele, eu fiz de tudo por ele, mas eu não consegui salvá-lo? Vocês vão mentir? Porque ninguém está fazendo nada e ninguém fez nada. E quando eu realmente me matar, quando a morte bater na minha porta, vai ser tarde demais.